E hoje foi inaugurado o segundo shopping na Zona Norte, a região mais populosa da capital, que vem recebendo nos últimos anos grandes investimentos. Duas horas antes já tinha gente esperando a inauguração. Estou esperando abrir aqui para me conhecer, dar uma entrada aí, uma olhada aí. É um shopping center multiclasse, né? Ou seja, por todas as classes. Pode vir comprar, tem academias, né? Uma academia, aliás, e tem supermercado. O segundo shopping da Zona Norte tem quase 48 mil metros quadrados, um investimento de 280 milhões de reais. A gente está trazendo um empreendimento de alto nível para a Zona Norte de Manaus. Estamos vindo com força para cá, o nosso grupo é um grupo carioca que está apostando muito no crescimento de Manaus. A expectativa é receber até 1 milhão de pessoas por mês e faturar 24 milhões de reais nesse período. São 220 lojas que apostam no investimento. Estamos investindo, estamos empregando, isso é a vida, o trabalho é a felicidade, mais um investimento nosso. E estamos tocando a vida. O centro de compras vai gerar cerca de 3.500 empregos diretos e 12 mil indiretos. E quem vai trabalhar aqui tem boas expectativas de crescimento. Acredito que essa área precisava de um shopping, né? Ainda mais nessa extensão. Acredito que vai ser um grande sucesso. E a gente aguarda todos aqui para aproveitar o shopping e comprar. E para facilitar o acesso dos moradores ao shopping, um terminal de ônibus está sendo construído, integrado à sua estrutura. Ele vai atender até 6 bairros da região. 44 ônibus de 6 linhas vão atender a população. O fluxo previsto de pessoas no terminal é de 15 mil ao dia. Além disso, uma passarela foi construída para facilitar o tráfego de pedestres até o shopping. Este é mais um investimento nesta região da cidade. E por falar em shopping, vamos ao vivo a outro grande centro comercial aqui da capital, porque hoje é Black Friday, dia teoricamente de grandes descontos. O repórter Fred Rocha está lá. Fred, boa tarde. Tem desconto mesmo? E de quanto que é esse desconto, hein, Fred? Olá, Marcela. Olá para você que também acompanha a programação da TV em Tempo. Olha, isso mesmo. Pelo menos é o que este shopping promete. Descontos em até 70%. Apesar disso, nas vitrines das lojas, olha, apenas aí um adesivo indicando que a loja aderiu ao Black Friday. No entanto, não tem especificando que desconto é este. Olha, Marcela, alguns consumidores pararam a nossa equipe de reportagem aqui neste shopping e até reclamou aí dizendo que em algumas lojas nem todos os produtos estão aí com bons descontos. No entanto, mesmo assim, muita gente veio a este shopping tentar aí comprar produtos em promoções. Olha, a campanha começou hoje às 10 da manhã e promete ir até às 11 horas da noite. As facilidades, pelo menos aqui, estacionamento gratuito. E também algumas lojas prometem descontos em até 12%, em até 12 vezes, perdão. Olha, além deste shopping, outros shoppings aqui da cidade também aí aderiram ao Black Friday. O Black Friday começou nos Estados Unidos e aos poucos o Brasil vem aderindo aí a esta campanha. Então aí é uma boa oportunidade para você adiantar aquelas compras de fim de ano, Natal, aí é o ano novo e vir fazer as suas compras. Marcela, eu volto com você ao estúdio. Obrigada, esse foi o Fred Rocha, ao vivo da Zona Centro-Sul de Manaus. E a tradicional festa do Guaraná em Maués chega à sua 35ª edição e movimenta a economia local. É a parte escura do fruto que gera riqueza e alimenta o imaginário místico do povo de Maués, a terra do Guaraná. Guaraná da Amazônia é o energético natural mais procurado por pessoas dos 5 continentes do planeta. A cidade, localizada à margem esquerda do rio Maués Azul, na região do médio rio Amazonas, está toda decorada para a festa. E nos portais espalhados pelas principais ruas, é a imagem do fruto que está estampada. A festa ela já começou com a celebração com os agricultores, vai ter a feira de agronegócio, de artesanato. Tem o dia todo de show na praia, né? Com as pessoas, com os banhistas. Então é uma festa muito intensa, que envolve dia e noite, e com certeza ela mexe mesmo com muita gente. A comemoração pela farta colheita acontece de quinta a domingo e o investimento deste ano é de quase 2 milhões de reais. Herdelo Pavão diz que a presença de muitos turistas
quintuplica o faturamento deles. A perspectiva é que a gente consiga um dinheirinho aí para passar o final do ano feliz. A programação é recheada de outros eventos paralelos. Como parte da abertura da Festa do Guaraná, também consta uma carreata. Tem de tudo. Tem cavalo, tem moto, tem carro pequeno, tem caminhão e o principal, candidatas à Rainha do Guaraná. A carreata percorreu vários bairros e encerrou na Avenida Pereira Barreto, a maior e mais antiga da cidade. Ela é uma grande celebração, sabe? E quando se faz uma grande celebração, você tem que ter um motivo. E o motivo principal ou protagonista da festa, que é o nosso produtor do Guaraná, ou o nosso produto, ele tem que estar em alta. Então, com certeza, nós estamos celebrando já essa 35ª Festa do Guaraná com essas conquistas. O palco está montado na Praia da Maresia, na frente da cidade. E é nele que se apresentam várias bandas musicais, desfile das candidatas ao concurso de rainha e a encenação da Lenda do Guaraná. Em instantes, 16 pessoas são presas em operação na Zona Leste de Manaus. E mais, Flamengo desembarca na capital para o jogo na Arena da Amazônia, amanhã contra o Vitória da Bahia. A gente volta já.